Você já conhece a Promobit? A Promobit é uma comunidade de pessoas reais que encontram e compartilham as melhores ofertas da internet. Basta colocar na lista de desejos que eles avisam assim que o produto entrar em alguma promoção. Então já baixa o app, já vai fazendo a sua listinha para Black Friday e boas compras! Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. E galera, esse vídeo nem vai ter muita edição. Porque ele é meio que um plantão database, ou seja, ele é uma Plant42 database. Eu sei que essa piada foi horrível, mas vamos lá. Eu sou a Manique Alves, então se você tá chegando nesse canal agora, se inscreve, já deixa o like, compartilha também com seus amigos, que é pra gente continuar crescendo aqui no YouTube. E o que eu tô trazendo aqui para vocês, gente, na verdade, são novos vazamentos uh, da agenda da Capcom que seria resultante. Daqueles vazamentos dos hackers lá que teriam extorquido a empresa em 11 milhões de dólares. A gente não sabe se a Capcom pagou ou não. Aparentemente não. Mas de qualquer forma, eles vazaram, eles estão vazando muito conteúdo que dizem aí que está lá na Deep Web. É engraçado, né, gente? Porque assim, quando dá para provar, aí o documento cai na rede, cai no Twitter, cai na puta que pariu toda, né? Desculpa o palavrão. Mas aí, quando começa a aparecer uns bagulhos bem absurdos, as pessoas falam assim, tá lá na Deep Web. Ué, não tem um herói, não tem um, um, um ser másculo, forte, que possa nos trazer este conteúdo direto da Deep Web, das profundezas. E colocar aqui pra gente, pra gente poder conhecer esse conteúdo tão maravilhoso que vai explodir tanto as nossas mentes. Por isso que eu acho que tem caroço nesse Angu. Eu vou comentar com vocês aqui só os vazamentos referentes a Resident Evil, tá? Mas eu vou mostrar a lista completa pra vocês. Então, me acompanha aqui. Bora lá, ó. Aqui a gente tem uma lista que traz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogos... Essa lista tecnicamente seria de 2018. Parece que algumas dessas planilhas saíram, de do, é, pegaram essas planilhas de 2018 até 2024. Ou seja, às vezes, ao mesmo tempo que tem coisas aí que possam ser muito verdadeiras, também pode ter mudança de plano. E aí que tá o problema: porque aí, quando alguma coisa dessas aqui embaixo não se concretiza, ah, é que a empresa mudou de ideia. Ainda mais agora na época de uma pandemia é muito fácil você falar que não porque o cronograma dela mudou devido né a, ao cronograma e tudo mais né então vamos lá vou comentar ponto a ponto aqui com vocês começando pelo Resident Evil Outbreak que eu acho que dessa lista aí é a única coisa verdadeira vou explicar o porquê para vocês tá Resident Evil Outbreak programado para sair no quarto trimestre de 2021, ou seja, no ano que vem. Quem acompanhou a live que eu fiz contando sobre cada um dos vazamentos do Village, do Infinite Darkness, a data de estreia. Uh, a gente falou sobre outros projetos de Resident Evil, Resident Evil 7 no Stadia, Resident Evil Village no Stadia, Resident Evil 7 da Amazon, uh, enfim, a gente falou de uma infinidade de projetos de Resident Evil que teriam vazado aí uh, nesses documentos que os hackers vazaram. Aparentemente, eles pegaram 1 tera de informações e só teriam vazado 60 mega tá? Então, vamos lá. Resident Evil Outbreak para o quarto trimestre de 2021, eu acredito que seja real, porque na planilha do ano fiscal de 2021 existia um projeto chamado Highway, que de acordo com algumas fontes e alguns leakers e alguns insiders, Highway é nada mais nada menos do que o codinome de Resident Evil Resistance. Era esse nome. De acordo ainda com alguns insiders, inclusive alguns amigos meus brasileiros aqui, eles falaram que o Resistance, inicialmente, ele estaria com o nome de Outbreakers, ou seja, seria uma franquia mais inspirada no Outbreak justamente por essa coisa online. E que eles teriam mudado para Resistance depois, por não ser um Outbreak, propriamente dito. Mas talvez, e aí é uma especulação minha, talvez esse nome Outbreak. E, e highway, né? Sejam codinomes aí, sejam nomes highway codinome e outbreak nome, sempre aquele primeiro nome genérico que se coloca para tudo que é online em Resident Evil, tá? Então quando tava lá naquela planilha o highway, eu acredito que se refira sim a esse Resident Evil Outbreak que tá aqui na lista, porque eu até cheguei a comentar, falei olha pode ser uma segunda temporada do Resistance Pode ser um novo jogo online, pode ser um. qualquer, qualquer projeto online de Resident Evil, inclusive um novo Outbreak. Se vocês assistirem a live, eu vou deixar nos cards aqui para vocês. É porque, assim, se é uma live longa, eu falei muito, mas é porque tinha muita coisa para falar e não dava para sintetizar, tá, gente? Era muita informação. Então, eu recomendo que você assista essa live uma hora que você tiver um tempo livre. Ou deixa ela rolando e vai fazer suas coisas, vai lavar uma louça limpar a casa, sei lá, mas não tinha como não ser uma live longa, tá? Pela quantidade, o volume de informações, tá bom? E isso porque só vazaram 60 mega, tá? Não vazaram é, o, todo o 1 tera ainda, tá? E aí, segundo essa lista, tem Shield, Monster Hunter, Street Fighter 6, Dragon's Dogma 2, Reparem que eles estão também jogando em várias coisas certas, Monster Hunter, que é uma franquia de sucesso, Street Fighter, que é uma franquia tradicional da empresa, Dragon's Dogma, também é uma franquia de sucesso, Monster Hunter 6, é uma franquia de sucesso, né? E aí, ó, entre o Dragon's Dogma 2 e o Monster Hunter 6, tá ali o Resident Evil 4 Remake, programado para o quarto trimestre de 2022. E aí, a gente até comentou que de repente o anúncio do 4 Remake seja aquele que tá como RE4 óculos, Bio4 óculos, lá na planilha que eu comentei com vocês do ano fiscal. Eu não posso replicar essas imagens aqui porque a Capcom do Brasil entrou em contato solicitando a retirada dessas imagens e a não replicação delas. Eu não quero ter encrenca. Eu prefiro ter paz do que ter razão. Então, eu não vou comprar essa briga com uma empresa do tamanho da Capcom, tá bom? Né? Quem quiser, enfim, gente, olha, não, não é nada difícil achar essa planilha. Joga aí que você encontra. Eu vi circular pelo Twitter, pelo Instagram, por todo lugar que você imaginar, tá? Mas eu não vou ficar replicando aqui também, não, porque eu não quero arrumar treta com, com a Capcom, não. Eu, na verdade, eu não quero arrumar treta com ninguém, né? Então vamos lá. E aí, esse Resident Evil 4 Remake, eu até vou dar um voto de confiança, porque, de acordo com uh, alguns insiders, de acordo com alguns veículos, existe sim um Resident Evil 4 já em desenvolvimento, e que naquela live lá, eu contei para vocês que o nome dela, né, desse projeto, o codinome dela seria Chainsaw. A gente não viu o chain só que é de motosserra no relatório fiscal de 2021, mas de acordo com os insiders, eles vão anunciar o Resident Evil 4 remake no ano que vem e esse Bio 4 que tá como óculos seria uma coisa meio VR, pode ser de repente uma campanha de marketing, pode ser o anúncio, né? E eles podem estar tá usando ali, vão fazer alguma, alguma parte de campanha de marketing, alguma coisa do tipo, tá bom? E aí, né, depois a gente tem aqui os dois nomes que eu acho os mais absurdos desta lista. Que são Biohazard Apocalipse, pro terceiro trimestre de 2023, e depois a gente vê Resident Evil Hank, para o quarto trimestre de 2024. Por que que eu tenho um pé atrás? Vamos lá. As pessoas estão vazando essas informações e a gente não tá tendo acesso, porque não sei porquê. As primeiras informações, a galera trouxe o Twitter, trouxe que só faltou alguém bater aqui na porta de casa e trazer impresso o relatório fiscal, né? Do, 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 ano, do ano fiscal de 2021. Porém, contudo, entretanto, dessa lista de 2022 a 2024, tá lá na Deep Web. Ah, muito trabalho, né? Gente, vamos só trazer uma parte, né, desse relatório, né, gente? Imagina. para que ter esse trabalho de ficar trazendo tudo, né? Na, é muita coisa, né? Muita coisa. É, né? é um print, né? Um print a mais não dá para trazer, né? Enfim. E aí, aqui, outra coisa engraçada. Um tá como Biohazard e o outro como Resident Evil. Ou seja, vai ser isso no Japão. E o mais bizarro de tudo: as pessoas especulam que esse Biohazard apocalipse seja nada mais, nada menos do que Resident Evil 9. Estão falando em jogo em mundo semi, de mundo semi-aberto, com seis personagens que vai ser um estouro. E aí, por que, que as pessoas estão acreditando nisso? Justamente porque é bom demais para ser verdade. É justamente tudo que o pessoal pede. O que eu mais vejo nas minhas lives é o pessoal falando: não seria legal um Resident Evil em mundo aberto e não sei o quê? Nossa, não seria legal de repente é, trazerem os personagens antigos de volta? Então, assim, é, sabe que aquele. Tá bom demais pra fazer verdade? Quando a esmola é demais o santo desconfia? Então, é isso. É, é, é essa a coisa que eu não tô. Não tá me cheirando bem, sabe? Tá me cheirando ao fato de que alguém está se aproveitando dessas informações estarem vazando e tacando mais fogo no feno. Entendeu? Botando vírgula, onde não tem. Por quê? Ah, a empresa mudou de planos. É muito fácil. E aí, tem embaixo aqui, ó: Resident Evil Rank. Rank seria Resident Evil Rank, de acordo com, com com essas pessoas. Seria Resident Evil Rank. Então, seria um jogo com o rank. Que é uma coisa que as pessoas também falam sempre. Nossa, um jogo com o rank seria super legal. Então, sei lá, cara. Eu tô, eu tô realmente. Eu tô realmente chocada que o quanto as pessoas conseguem acreditar em tudo que elas leem, assim, sabe? E aí, depois, quando aí a gente traz uma informação relevante, sei lá, um portal brasileiro como um tal de Resident Evil Database, Database, database é ótimo, dá trabalho para fazer, tá? Quando o Resident Evil Database foi lá e trouxe aquelas informações lá da Netflix, o que surgiu de gente para desmentir aquilo foi incrível. É a síndrome do vira-lata. Se um gringo tá falando, se tá em inglês, Nossa Senhora, não, é tudo verdade. Né? Então, sei lá, pode ser tudo verdade? Eventualmente pode, eu não trabalho na Capcom, eu não tenho como saber. Mas eu peço para que vocês, por favor, enquanto não tiver nada, nada mais concreto, rumores mais fortes, vocês levem essa lista aqui apenas como Especulação pura e galera aumentando onde não tem, tá? E aí eu tô vendo muita gente usar o Dusk Golem também, né? Aquele famoso insider, que inclusive eu tenho contato com o Dusk Golem. Converso quase que diariamente com ele. E eu gosto muito do Dusk, ele é uma pessoa muito legal, muito gentil, muito atenciosa. Só que tem uma coisa que eu acho que às vezes as pessoas. Elas. Eu não sei se as pessoas querem. Querem ter razão, eu não sei o que, que é. Mas eu tô conversando com o Dusk sobre esses vazamentos desde o domingo e ele tá: não, olha, tudo verdade, realmente, não sei o que, olha, não, é, é verdade sim, não sei o que, é legítimo, não sei o que lá. E olha, vai vazar mais coisa, beleza, não vai vai mesmo, porque afinal de contas os caras pegaram um tera. Então até aí tá falando óbvio. Não precisava nem ter me falado pra eu saber disso, beleza. Por que que aí depois agora. Já estão aparecendo gente falando assim: olha, eu estou conversando com o Dusk, realmente ele disse que é tudo verdade, que vai ser assim, assim, assim. Por que, que ele não me falou lá no domingo sobre esse, esse biohazard de apocalipse e Resident Evil Rank? Por que, que ele não me falou disso antes? Porque só depois que vaza e que todo mundo começa a falar a respeito, ele fala que ele já sabia e que é isso mesmo, sabe? Então, assim, tá me cheirando um caô absurdo e é aquela velha máxima que a gente fala sempre. Até relógio parado, acerta duas vezes no dia. E aí, se nada se concretizar, mas aí ele joga, joga bomba pra Capcom. Foi ela que mudou de ideia e resolveu não fazer. E aí, o que, que acontece? Os fãs se voltam contra a empresa, porque, pô! A Capcom ia fazer um Resident Evil em mundo aberto, não vai mais! A Capcom ia fazer um jogo grandioso com seis personagens retornando, não vai mais. Sem falar que seis personagens retornando, me lembra Resident Evil, seis. Que teve sete protagonistas. Vocês querem um novo Resident Vocês? Eu não. Eu não quero. Eu acho que a experiência que eu tive com Resident Evil 6 foi suficiente. A gente sabe de todos os problemas do Resident Vocês. Ele tem coisas boas e ele também tem coisas muito ruins. Então, não. Sabe? Não. Então vamos tomar muito cuidado com que vocês ficam acreditando toda hora tá, porque é muito fácil as pessoas aparecerem não é tudo verdade olha vai ser assim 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 aí não acontece a fala que a capa mudou de ideia ou acerta aquelas meias verdades os talvez e aí falando olha lá tá vendo acertou tá vendo o que já acertou muita coisa não tô falando que ele não tem razão não tô falando que ele não tem fontes que ele não tem contatos mas eu acho que rola muito daquela coisa do quem conta um conto aumenta um ponto sabe? E, sei lá, cara, às vezes as pessoas são seduzidas por aquela coisa de se tornar o. o, o se tornar a atenção naquele momento. Eu não tô falando que isso é uma falha de caráter dele. Eu não tô falando que isso é uma falha de caráter de alguém. Mas eu acho que vocês não devem acreditar em ninguém. Só na Capcom, no fim das contas. Pode ser verdade? Pode. Como também não pode? Como também pode ser tudo mentira. O Outbreak e o 4 Remake, eu boto fé. Eu boto mais fé mas eu sou tipo alma negra do do chapolim não confio nem na minha própria sombra porque vai que ela queira me dar uma garrafada não é verdade hum. enfim galera comentem aí embaixo o que vocês acham tá vocês viram aí que é um vídeo bem cru bem bem sem sem muita edição quero saber o que que vocês acham dessa lista por favor não saiam levando isso como verdade propagando isso como verdade tá é aquele famoso é bom demais pra ser verdade também, tá? E me contem aqui o que vocês acham da de um Outbreak no ano que vem. Uh, se vocês acham que pode rolar. Eu tô achando que pode, tá? Eu tô achando que sim. Até porque o site do Outbreak tá com aquele ok ainda, tá? Então, eu acho que isso pode ser real. E o 4 Remake também, então quero saber de vocês o que, que vocês acham de um 4 Remake também. O que, que vocês esperam de um 4 Remake e tudo mais, beleza? Eu vou ficando por aqui. Lembrem que vocês podem apoiar a gente no padrim, sendo membro do canal, dando sub lá na Twitch e tutupão, tá bom? Beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo, tchau. Galera, eu tô apurando ainda essas informações. Eu não vou conseguir gravar e ficar lançando vídeo o tempo todo mais de um vídeo por dia, tá? Então, eu recebi uma outra imagem aqui que coloca o Outbreak como Bio Arrasado Outbreak J, tá? Eu acredito no Outbreak, no 4 Remake, como eu disse, tá bom? É, e fiquem ligados tanto aqui no canal ativa o sininho quanto também fiquem ligados. No nosso Twitter e no nosso Instagram, sigam as nossas redes sociais, sigam o Instagram aqui também, para vocês não perderem nenhuma novidade. Eu tô inclusive gravando esse vídeo enquanto eu tô em live no Instagram também. Então tô aproveitando para conversar com a galera enquanto eu gravo esse vídeo, tá bom? Então é isso, galera, só precisava fazer essa adição aí. Beijo, agora eu vou mesmo. Eu acho.